Eu este ano vou começar a ler de maneira séria, ou de maneira mais séria possível, o mais seguida possível, que é a maneira que eu estou a assumir que é de maneira séria de ler estes livros, a série da Robin Hobb, e eu queria vos mostrar os livros que tenho. Basicamente é mais um segmento de vídeo de nas minhas estantes. Eu vou-vos mostrar a coleção por ordem. Mas antes de mostrar-vos por ordem, vou tirar os livros que não são dela daqui, para ser mais fácil de manusear isto. O primeiro livro é o primeiro livro da Farseer Trilogy. Aqueles que estiverem publicados em português, eu vou deixar depois na descrição todas essas informações. Portanto, Assassin's Apprentice é o primeiro. O segundo é Royal Assassin, também faz parte da trilogia Farseer Trilogy. E o terceiro é Assassin's Quest. E isto termina a primeira trilogia em que nós vamos conhecer o Fitz. Depois temos Ships of Magic. Ships of Magic é o primeiro livro da trilogia The Live Ship Traders, que acho que ainda não existe em português. Faz parte da série em que aparece o Fitz e o Bobo, mas não está ligado diretamente a essas personagens, daquilo que eu saiba. Este é o Ship of Magic, seguido de The Mad Ship. Eu estou muito contente com estas edições da Voyager Books, da Harper Voyager, aliás. E o terceiro é Ship of Destiny. Portanto, eu desta série só li o primeiro livro da primeira trilogia. Portanto, não sei dizer-vos muito mais sobre eles. Mas me parece-me ser um mundo muito interessante. Depois de seguida entramos no. Como é que se chama esta trilogia? The Tawny Man. A trilogia The Tawny Man. Em que é a história do Bobo. Que estes livros têm escrito na lombada. A ordem, e não sei porquê, da última vez que mexi neles, devo ter arrumado mais. Portanto, The Fool's Errand, portanto, trilogia de Tawny Man, The Golden Fool, The Fool's Fate. Estes existem traduzidos em português, provavelmente não serão só em três livros, porque estes livros são bastante longos. Depois de seguir, é o The Rainwild Chronicles, que é uma tetralogia, e esta também não existe em português. O primeiro é Dragon Keeper, seguido por Dragon Haven, City of Dragons. Estas edições são para mim são as mais das mais bonitas destes livros. E por último temos Blood of Dragons. Só uma nota para se alguém estiver interessado nestas edições. Estas edições são em cartão, portanto os livros estragam-se com muita facilidade, ou pelo menos mais facilidade do que outros livros que tenham outro tipo de capa. E por último, é a trilogia Fitz and the Fool, Fool's Assassin. Esta capa está. Isto é tudo metalizado. Eu não costumo gostar de coisas metalizadas, mas estas capas estão qualquer coisa. Fool's Quest, o segundo livro. E por último, Assassin's Fate, que é o último desta série épica. Eu penso que a Tita. Eu vou deixar o link do canal dela. Ela gostou imenso desta série, ela leu em português. Então eu vou deixar. De certeza que ela tem uma opinião sobre estes livros. Eu vou-vos deixar o link para isso tudo. Porque lá está, eu estou interessada em ler, mas nesta fase ainda não li. Se vocês já leram Robin Hobb, o que é que me dizem? Gostaram, não gostaram? Digam-me tudo nos comentários, sem spoilers, óbvio. E até um próximo vídeo. Thank you.